Equipe Maluca, estamos aqui no campeonato regional de Jeep Cross hoje. Estamos com um piloto, mas isso aqui não é Jeep Cross não, viu? Esse aqui é Motocross, viu? Como é teu nome? Cauã. Cauã, quanto já corre nessa moto há quanto tempo? Quando eu começando agora. Tu não tem medo não? Não. Tu já chegou a cair? 3 vezes já. Mas não teve nada? Nada. Aí quando tem corrida, tu vai? Vou. Tu já participa? Ainda não. Mas nem assim pra fazer a apresentação? Aham. Apresentar assim, só tem tu correndo ou tem outros pilotos fora tu, teu tamanho? Tem outros. Como é teu nome? Cauã. Cauã. Cauã, agora me diz uma coisa. Essa moto tem marcha? Tem. Quantas marchas essa moto tem? 4. Tem 4 marchas? Aí tu usa tudinho? Aham. E a velocidade mínima, tu tem ideia não? Não. Mas teu pai tem, não tem? Teu pai tem certeza que tem. Me diz uma coisa. O que tu achou da pista aqui? Massa. É boa? E a adrenalina, como é que fica? Boa. Tu sabe o que é adrenalina? Não. Não sabe não, né? Então deixa. É a emoção de estar correndo, hein? É boa. É boa, né não? Então quer dizer que tu vai ser piloto também? Aham. Teu pai já corre, que eu sei. Tá destampada já. Aham. Então tá bom. Então, sorte pra você, sucesso, né? E que cada dia você cresça assim e espero fazer outras entrevistas com você, tá certo? Você tá participando nessa moto, viu? Uhum. Tá certo? Tá certo. Então um abraço, tchau pra você, viu? Tchau. Vamos espilhotar. Essa menina de Jara, as duas, foi quem fez aquele DVD. Não foi, Jara? Elas fez aquele DVD da corrida. Aquele que engasgou lá em... lá no almoço, lá em Nazaré da Mata. Sai, mas não sai o DVD, a gente ficou esperando e não saiu. Foi você que fez o DVD, foi? O DVD da corrida de Nazaré. E o menino capotou com Fusca.